Confira agora as manchetes de Serra Talhada e região no Plantão Farol. A estrutura para os shows de aniversário de 171 anos de Serra Talhada já está quase pronta. Os parques já estão funcionando e o ingresso custa R$ 5,00. Nessa quinta-feira tem os shows de Luan Estilizado e João Gomes, com a cobertura completa do Farol. Os comerciantes estão animados com a probabilidade de alta de vendas nessa semana de aniversário de Serra Talhada e do Dia das Mães. O comércio estenderá o horário no fim de semana para garantir as compras de última hora em Serra Talhada. Em entrevista exclusiva ao Farol, a prefeita de Serra Talhada, Márcia Conrado, afirmou que os vendedores ambulantes não precisarão pagar taxas para comercializar no show desta quinta-feira 5. E nessa quarta-feira, Giovanni Sá conversou no Falando Francamente com o secretário de Meio Ambiente, Sinésio Rodrigues, que está se recuperando após problemas de saúde. Essas e outras informações você lê no site farolnoticias.com.br e vê aqui na TV Farol.